Olá, amigos da TV Alego. Sou Luiz Bercó, estou aqui para mais uma vez tentar levar até vocês as melhores informações sobre esporte para desporto, tudo o que acontece com todas as modalidades esportivas e para desportivas em nosso estado. Por isso nós somos todos esportes em ação, somos todos esportes e para desporto. Amamos o que fazemos, somos esportistas e fazemos porque gostamos. Isso aqui para nós é uma maravilha. E sempre recebendo aulas que são muito importantes. E dessa vez uma aula que eu considero talvez uma das mais importantes lições que nós temos para receber em nossas vidas. Nós trabalhamos muito com o paradesporto, trabalhamos muito com os esportes em geral, mas é a primeira vez que temos a oportunidade de falar sobre uma modalidade que as pessoas normalmente não conhecem, nenhum convencional. Já ouviram falar, às vezes já ouviram falar, mas na maioria das vezes tanto não ouviram falar como nem viram na prática também. E hoje nós vamos falar sobre a bocha paralímpica. E para falar sobre isso, nós temos aqui uma amiga nossa, colega nossa, e que dedica-se à bocha paralímpica há muito tempo, professora Fátima Valentim, e o Isaac Nunes, que é um atleta que, infelizmente, não consegue ainda representar o estado de Goiás, mas que tem grande representatividade nacional e representam a si mesmo e a nós todos por outros estados, infelizmente. Mas é isso aí. No caminho, quem sabe, a ser por eles percorrido, pode ser que um dia Goiás venha se destacar como sendo goianos mesmo, representando o estado de Goiás na bocha paralímpica. Fátima, um prazer muito grande tê-la aqui conosco, nosso Esporte em Ação, pela TV Alego. É uma satisfação muito grande saber que você, que é uma desportista, esposa desportista, mãe de desportistas, e dá sequência agora com a bocha paralímpica. É verdade. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui, porque a bocha ainda é pouco difundida no nosso estado. Mas nós estamos andando, Barcó. E a, como diz, a fila segue. Então nós estamos aqui com essa oportunidade de falar sobre a bocha paralímpica. A bocha, ela veio através do Parapan em 95, onde isso para o Brasil começou, né? Em 95? Não, aqui no Brasil. Aqui no Brasil. Sim. Onde dois atletas que iam para o atletismo aceitaram a fazer a bocha lá no Parapan e trazer para o Brasil para que a gente pudesse dar iniciação à bocha paralímpica. Mas ela é conhecida mundialmente desde os tempos do século XVI, onde ela tem ali uma primeira vertente para, tipo, a boliche naquela época e que veio para fazer a bocha paralímpica. Muito interessante a vinda dela para o nosso... Só uma perguntinha aqui, uma curiosidade, você me despertou curiosidade. Aqui não tem, nós não temos pauta, né? Você sabe que nós não temos pauta. A gente vai batendo papo e vai dando sequência. Ok. Você acrescentou uma coisa aqui que não fazia parte da minha curiosidade por desconhecimento, por ignorância minha. A bocha, século XVI. A bocha paralímpica foi quando? Em 95. No Brasil, em 95. Mas ela praticada. Ela veio em 1910... mundialmente, né? Vamos falar assim. Começou em 1910. E para o Brasil mesmo, em 95, com esses dois atletas que eram do atletismo e foram para o Parapan, em Mar del Plata, e conseguiram entrar para a bocha e trazer o conhecimento. De lá para cá, a gente tem colocado a bocha em evidência. Hoje, por exemplo, Bercó, nós temos grandes atletas brasileiros que estão se fazendo reconhecidos. Infelizmente, Dirceu Pinto faleceu, que era um VC maravilhoso, estrategista, e não está entre nós. Mas nós temos aí na dupla infalível, que é o Mateuzinho e a Evelyn, no BC3. Recentemente trouxeram também do Parapan as medalhas que tanto a gente almeja. E entre eles, também tem outros atletas que a gente está colocando em evidência aí diariamente. Sempre tem mais um. É o caso aqui do nosso amigo... Que nós vamos apresentar agora. Isaac. Com muita satisfação, Isaac Nunes. Isaac que Nunes. Que é nosso convidado também. Eu estou tirando aqui do bolso o celular, não sei para que fica no bolso, né? Só para atrapalhar. É, desse jeito.
Nós somos atletas do CRER. A ADFEGO também tem nos acolhido. Hoje a ASPAEGO. Nós temos também Goianésia, já com treinamento. Nós estamos falando de associações, de né? De associações, justamente. E o nosso... O que a gente almeja é realmente fazer o crescimento da bocha paralímpica. O Isaac já participou dos jovens, já participou dos escolares, com medalhas e tudo mais, né, Isaac? Isso. E eu jogo pela BPDF. Estamos começando aqui no estado de Goiás. Então, nós não temos ainda a ligação com a ANDE. Só a partir do momento que nós estamos oficialmente com a ANDE, é que nós vamos começar a jogar atletas aqui no estado de Goiás. Aqui, em Goiás, nós ainda não temos uma entidade, né, responsável que seja representativa. Não, ainda não. Com o basquete, com o vôlei, não, não com temos. Vôlei sentado, ADFEGO. Estamos começando através da ADFEGO, do CRER, da ASPAEGO. Até onde eu sei, nós estamos querendo fazer a Federação de Bocha Paralímpica do Estado de Goiás, onde vai abranger, consequentemente, mais equipes, mais clubes, mais associações. E aí sim, a ANDE vem para Goiás, trazendo festival ou até mesmo competições, com equipes de arbitragem, com equipes de classificação funcional, que acredito que em Goiás só tem 4 ou 5 atletas com a classificação funcional, que mostra aí quem é o atleta, qual a categoria que ele se encontra. Nós temos 4 categorias na bocha. Quais são as categorias? BC1. Elas são de acordo com o quê? Estão aparecendo aqui algumas fotos, que nós vamos falar sobre elas posteriormente. O que você quer falar primeiro? Sobre as categorias ou sobre as fotos? Sim, nós temos 4 categorias. 4 categorias. O BC1, BC2, BC3 e BC4. A BC1 e BC2 são, começou com o paciente com paralisia cerebral. Mas depois foi se tornando mais aberto, onde entrou quem tem lesão medular, atrofias, enfim, outras patologias. Isso aí foi nos Jogos em 2019, torneio 2 anjos. Infelizmente, perdemos 2 atletas de Brasília, que eram jogadores de bocha, e aí fizemos o torneio 2 anjos em Brasília em 2019. Esse aparelho que nós estamos vendo aqui nessa foto, torneio 2 anjos, uhum, DF 2019. Esse aparelho, o que que representa esse aparelho com aquele equipamento ali que nós usamos para carregar as bolas, né? É isso? Isso, essa pertence ao BC3, que é a minha categoria. Eu não tenho hoje condições de segurar uma bola na mão. Então, para isso eu tenho a calha ou rampa. Essa é uma calha com 2 divisões, um pedestal desmontável, e o atleta, como não consegue segurar a bola, ele tem um calheiro que fica sentado junto conosco. Calheiro é uma pessoa que acompanha isso. Vocês ali. Ele entra calado e sai sem falar nada. Entra ele calado e sai mudo. Ele não pode gesticular, nem expressão e nem falando, nada, nada, nada. E ele senta de costas para o juiz, de frente para mim, e obedece os meus comandos, ou seja, uma calha vira para a direita, vira para a esquerda, o bico da calha mais alto, o bico da calha mais baixo. Quando se fala vira para a direita, vira para a esquerda, mais alto, mais baixo, é visando o posicionamento da bola, onde a bola tem que atingir. Exatamente. A velocidade que ela tem que percorrer. Exatamente. Tudo isso aí. Nós temos 13 bolas na bocha. Objetivo principal, a bola branca, que também chamada... Vamos mostrar as bolas? Fica à vontade. Bola branca é essa. A bola branca é essa, que também é chamada de bola jack. Bola jack. Bola jack. Ela é lançada primeiro por um dos jogadores. Geralmente, o que sai com a bola vermelha, 6 bolas vermelhas, sai primeiro, lança primeiro. Bola vermelha. Vou mostrar a bola vermelha agora. Isso. A bola vermelha é a que parar mais perto da branca. É isso? Ou não? O objetivo do jogo é esse. O objetivo é esse. É você jogar a bola branca, consequentemente as coloridas.
aquela que parar mais próxima da bola branca, da bola jack, ela está pontuando. Então dá o direito do outro jogador, com a outra cor de bola, jogar a bola seguinte. Esse é Mateuzinho, também vai ser 3. Isso aí, se eu não me engano, foi no regional em Uberlândia ou Uberaba. Não me lembro mais a data, mas... Ele é de onde? Ele é Uberaba. De Uberaba. Esse é um tchan da bocha paralímpica. Ele é um BC3 e recentemente chegou com essa medalha do PAN. E está indo para o nosso Mundial agora na França, em agosto. Tá. Vou voltar as bolas? Vamos voltar bola as azul. Bolas. A partir do momento que a bola vermelha... Essas bolas nós temos que deixar bem claro que essa nós estamos mostrando as bolas do adulto. Isso, bolas do adulto. Assim que a bola branca foi jogada, o vermelho jogou, aproximou, vai se jogar a bola azul. Se a bola azul conseguir ficar mais próxima da bola branca, então a bola azul que passa a pontuar, joga-se a bola vermelha. E aí vai na sequência. Quanto mais próximos as bolas aproximarem da bola branca, mais pontuação é feita. Nós temos 4 tempos ou 4 parciais e se der empate, vai para um tie break. Tá. Nós temos aqui também, vocês usam a trena. Usando a trena. A quadra tem 12 metros e meio. 10 metros. 12 metros e meio. 10 metros de quadra, 2 metros e meio de box. São 6 boxes de 1 metro cada box. O que é box? O box é onde o atleta fica para arremessar. Cada categoria varia de acordo com quantos vão participar. Esse aí já é o festival do CRER. O CRER faz o festival todos os anos. O CRER aqui de Goiânia? O CRER aqui de Goiânia, isso. É. Essa é uma participação do festival do CRER. Muito bom. Ok. Bom, então a trena, ela serve para medir a distância que você atinge com cada bola também, que é atirada, né? Também. Porque na hora pode coincidir de bolas estarem próximas da bola branca, mas tem uma que está mais próxima. Para isso nós usamos a trena, usamos os compassos. Nós temos o compasso. Então vamos devagarzinho, isso. Que eu vou pegar o compasso. É esse? Não, o compasso é o... Compasso é esse? Isso. Aqui está o compasso. É, aberto. Ele tem duas cores, azul e vermelho. Azul e vermelho. Como as bolas. Também como as bolas. Azuis e vermelhas. São azuis e vermelhas. Que dá o direito de qual bola está mais próxima. Aí ele levanta ou a cor vermelha ou a cor azul. Ah, tá. Então a finalidade do compasso qual é? É definir qual bola que está mais próxima da bola branca. Da bola branca, justamente. E ele mede a distância, o compasso? Mede a distância. Mede a distância. Mede a distância. Mede aberto, mede... Aberto e fechado. Ele vai abrindo e fechando de acordo com a distância que está a bola da bola branca. É um compasso, com um compasso normal. Normal. Tem dois tamanhos, tem esse grande, 30 centímetros, e tem o menor, de 15 centímetros. O menor de 15 centímetros. Isso. Eu gostaria de que você explicasse, né? O Isaac, eu estou com vontade de pegar alguma posição do Isaac, mas essa curiosidade aqui, vamos falar sobre todo equipamento aqui, de uma forma geral? A raquete é o que o árbitro fica em mãos. Ela tem duas cores. Tem duas cores. Vermelho do outro lado azul. Azul. Com as bolas. Iguais as bolas. Ele vai designar qual a bola que vai ser jogada. Então o atleta visualiza a cor, se é a cor dele, ele tem direito a jogar. Quem determina? É o árbitro. É o árbitro. Você vai jogar com a bola vermelha ou você vai jogar com a bola azul? É feito um sorteio na câmara de chegada. A câmara de chamada é onde ficam todos os atletas e passam pela vistoria dos árbitros. Então, nesse momento, é feito um paroímpa ou uma moedinha e você escolhe cara e coroa para saber qual que é a bola que você vai jogar. Vai jogar. Se é azul ou se é vermelho. Se é vermelho. Aqui nós temos, não sei se as pessoas conseguirão ver, nós temos aqui um buraquinho. Justamente. Que aparece a raquete vermelha, mas esse buraquinho aparece o azul do outro lado. O que é que significa esse buraco? É uma particularidade, nem sei bem para os árbitros. Quando ele coloca o dedo polegar no buraquinho,
ele sabe que esse lado é o vermelho. Polegar no dedão. Isso. Ele sabe que esse lado é o vermelho. Levanta bem a raquete em direção ao seu rosto. Isso, ele vai mostrar dessa forma para o Isaac jogar, ou o atleta jogar. Certo. Se é o vermelho, ele vira a raquete e autoriza o vermelho a jogar. Tá, aí joga a bola vermelha ou joga a bola azul. Isso. É importante também, Fátima, nós deixarmos aqui bem claro que as bolas que nós mostramos anteriormente são as bolas do adulto. Adulto. Mas acima quem de tem, 12 anos. Quem tem a parte, até 12. A partir dos 12 anos ele já entra em competição. Até 12 anos joga com essas bolas, são consideradas bolas... Bolas do infantis, né? Porque vamos pegar a turma da APAE, Pestalozzi, ou qualquer outra entidade que trabalhe com infantil. Então tem crianças aí de 8 anos que não vai conseguir segurar uma bola adulta. Então nós temos a bola infantil. Tá. Outro equipamento que você nos deixou aqui, nós temos aqui, me parece... Esse é um calibrador. Um calibrador? 13 pontas. Deixa eu ver se eu consigo tirar daqui de dentro. À vontade. Ele vai limitar ou te dar a situação de que você colocando ele entre as bolas para saber qual que está mais próxima da bola branca. Aqui tem um calibrador. O calibrador vem com 13 pontas. 13 pontas. Essas pontas então são diferenciadas em tamanhos. Né, grossura, calibre, no caso. O calibre deles é cada um, isso, tem uma espessura. Cada um né? junto. Tem uma largura. Uma largura. Um outro fator interessante é a lanterna. Vamos lá com a lanterninha. Vamos. A lanterna, ela tem aqui... Isso aqui é o carregador? É o carregador, ela é carregável. E a lanterna, no caso... Que aqui está isso, a lanterna. Observa aí. A bola vermelha, coloca a bola azul, mas do outro lado da bola branca. Pode ligar. Se eu acertar, né? Tem isso também. Tudo bem. Mas o que vai acontecer, eu vou tentando. É você colocar a lanterna direcionada para as bolas e você vai ver a sombra das bolas. Então você vai diagnosticar qual que está mais próxima da bola branca. Certo. Isso os árbitros vão... Isso é de acordo com a proximidade da bola, que você não consegue visualizar isso aí? Tem hora que não. Tem hora que não? Não. Tem hora, por exemplo, que a bola está tão grudada uma na outra, que você pode até passar uma folha de papel sulfite. Se a folha encaixar e descer, essa está mais longe. Se a folha não entrar entre as bolas, significa que ela está mais perto. Que isso? É como se fosse o VAR Você vê. Como se fosse o VAR da bocha. É isso aí. Paralímpica. Muito legal. Ô, Fátima, aqui em Goiânia nós temos... Vocês estão tentando aí criar essa federação, associação. Mas eu observo aqui, tanto você como o Isaac, medalhas. Sim. O Isaac já participou dos escolares. Esse ano ele não está participando porque venceu a idade. Agora ele vai para 18 mais. Até os... Ele vai continuar competindo, só que em outra categoria. Vai continuar competindo. Os meus cabelos brancos mostram que eu sou a vovó da bocha. Depende de faixa etária. Esse aqui é um negócio interessante, que eu ia fazer essa colocação para você. Né? Eu ia tentar que você nos explicasse. Faixa etária não existe nem para começar, nem para concluir. Nem para encerrar. Mamana caducando. Normalmente você tem atleta ali a partir de que idade na bote? Então, a partir dos 12 anos você entra em competição. Anos. Como eu disse, em termos dos escolares, ele vai até os 17. 18 mais já está em outra classificação. Aí ele vai para regional, né? Nós temos agora o regional do Centro-Oeste, vai ser em Uberaba. Mas o Brasil todo se divide em regiões e no final passaria a ser o brasileiro. Né, fecha com o brasileiro. Esse ano tem uma particularidade, porque estão todos os jogos dos regionais para o primeiro semestre, levando em consideração que nós vamos ter o Mundial na França em agosto. Então, o preparatório geral da seleção brasileira está com o objetivo de ir para Paris. O Mundial em Paris, isso, né? É Paris esse ano que vai sediar, inclusive, Olimpíada e tudo mais, né? Sim, primeiro a Olimpíada, depois
Ah, para. Depois, e para esse Mundial, aqui de Goiás, nós poderemos ter algum representante? Infelizmente, não. Nós temos do Centro-Oeste, sim. Tem atletas do Centro-Oeste, como é o caso do Mateuzinho. Mas dentro do estado de Goiás ainda não. Sei, mas aqui de Goiás, por que nós não teríamos? É porque os atletas não alcançaram o nível? Os do Centro-Oeste estão mais evoluídos? Sim, nós temos que passar. Todos nós passamos por uma classificação funcional da ANDI. Então, até o momento, nós não temos afiliação à ANDI. Só ANDI é o quê? A ANDI é a nossa federação nacional. É a Associação Nacional. Associação Nacional? De Desporto. Desporto. É isso. Tá. Quando nós falamos desse centro de treinamento espetacular que nós temos, maravilhoso, né? Para desporto ali em São Maravilhoso. Paulo. Eles dão apoio também, nós temos espaço ali para vocês? Inclusive nós temos a divisão de períodos para treinar, como a seleção de jovens, os iniciantes, vamos por assim, Goiás começa a ter a participação. Nós temos dois jogadores que estão se destacando. Obviamente a ANDI vai olhar para esse lado. Então, nossos futuros atletas irão participar dos treinamentos também no CBPP. Ótimo. Quando nós falamos aqui do nosso esporte em ação, não é que nós somos muito ligados a tudo que diz respeito ao esporte, não apenas aos praticantes, como aos professores, aos técnicos, aos dirigentes, aos médicos, nutricionistas, todo mundo. O esporte para desporto, para nós, é uma coisa só, né? Porque está tudo, todo mundo preocupado com a inclusão. A bote você considera como sendo uma oportunidade de inclusão para quem precisa praticar esporte? Porque muita gente, Fátima, muita gente não conhece o paradesporto, não é? Muita gente não conhece. Então fica com aquele receio, eu falo isso porque nós já temos aqui 1.300 edições, a gente sabe mais ou menos como é que funciona isso. E esse paradigma que é quebrado, aquele receio que às vezes a pessoa tem de iniciar por ser excluído da sociedade, né? Por uma razão que a gente desconhece, né? Excluído por desconhecimento, por ignorância talvez, mas que no esporte recupera a autoestima, olha, eu recupera acho que tudo. Mudamos muito. Mudamos? Mudamos. Antes, o deficiente físico, ele era resguardado, ele era uma, dentro de casa. A família não mostrava o deficiente físico. Né? Exatamente. Hoje não. Hoje a família leva o atleta ou a pessoa com deficiência física. Mas antigamente também não tinha oportunidade, tanta oportunidade. Era o né? menos, né? Verdade. Mas hoje a bocha, como um esporte inclusivo, ela é maravilhosa. No meu caso, eu não tenho a situação de colocar a bola na minha mão para jogar. Eu uso a rampa. Mas tem os atletas BC2, BC1 e BC4 que levam a bola na mão. E ao arremessar, ele vai ver se ele consegue tanto com a direita ou com a esquerda, independe. Mas tem um atleta que não tem mão. Então ele joga com os pés. Mas tem um atleta também que não tem braço e nem perna. Ele não tem os membros. Então ele vai jogar com a cabeça, com um capacete, uma piteira na boca, e ele vai fazer o mesmo efeito de jogar, mesmo não tendo as mãos. Então é um esporte muito inclusivo. Dá oportunidade realmente àquela pessoa com deficiência física de estar atuando. No caso do Isaac, o Isaac tornou-se um atleta de bocha, né? E com essa prática da bocha, dentro da convivência familiar, da convivência social, convivência escolar, como é que você poderia nos explicar? Né? A família talvez pudesse conviver com ele diariamente. Ainda. Eu diria que hoje o Isaac está tendo a oportunidade de viver melhor qualidade de vida. Melhor qualidade de vida. Porque ele está entre outras pessoas com os mesmos problemas, com as mesmas dificuldades, mas que fazem algo em prol de si mesmo, em prol do esporte, no caso. Mexe com a autoestima, né? Mexe muito com a autoestima. Mexe com a convivência familiar, também, com a convivência social. É maravilhoso. Com a inclusão, com tudo. Antes, o atleta, a pessoa ficava em casa sem fazer nada. Hoje não, hoje ele tem a liberdade de ir participar,
viajar, como Isaac foi para o escolar, foi para São Paulo, foi para outros. Conheceu o mar, né, Isaac? Isso. E jogando. Isso é muito bom. Eu até gostaria, se você me permitisse, que o Isaac fizesse um arremesso. O Isaac é BC2, que difere do BC1, é que ele consegue andar. Muito com dificuldade, mas ele consegue andar. Ele faria um arremesso de que forma? Vamos lá. Levanta aí a nossa raquete. Qual você vai liberar para ele? Qual que eu libero para ele? Hein? A qual bola? Qual cor? Isso, qual a cor? Vou liberar de quem ganhou, do Vila. Ah, tá. O vermelho. Então o Isaac, ele vai fazer o arremesso. Ah, entendi. Isaac tem uma força muito grande. Ao arremessar a bola, ela tem que aproximar da branca. O Isaac, normalmente, ele consegue? É. Tanto e tem, é. E tem essa noção de distância, de força? Essas medalhas em seu peito justifica na liberdade que ele está tendo. Quantas medalhas nós temos aí, Fátima? Você pode... Isaac poderia nos mostrar, você pode nos ajudar? Acho que eu vou chamar os universitários para me ajudar. A mamãe do Isaac. Consegue ver ali? Dá uma, duas, três, isso. Quatro. Essa maior, que também é a que eu carrego, foi agora em dezembro, em Brasília, na quarta Copa Brasiliense de Bocha Paralímpica, onde o Isaac foi participando pela Adfego. Ah, pela Adfego. Isso, foi um atleta da Adfego. A Adfego prestigia muitos, né? Ela surgiu para isso, né? Claro, Surgiu para isso, para prestigiar o Paradesporto, Associação do Estado. Deficiência do Estado de Goiás, né? E tem ali várias modalidades que a gente convive com elas. E no caso da bote também. Também. Nós temos treinos às quartas-feiras. O Luiz e o professor Evair. E nós temos na sexta-feira no CRER, com a professora Dinamara. Nós temos na Praça de Esporte do Setor Pedro, com o Alisson. Também no Centro de Referência, com o Alisson. São dias diferentes. E entramos agora em Senador Canedo. Senador Canedo. Sim, com alguns atletas, inclusive o BC3, também premiado nos Jogos Escolares. E o Alisson vai trabalhar com uma outra professora duas vezes por semana em Senador Canedo. Bom, então, resumindo isso aqui para nós todos aqui que estamos conhecendo a atividade de vocês agora. Eu também. Vocês têm atividade durante todos os dias, praticamente todos os dias da semana. Praticamente todos os dias. Praticamente todos os dias. Tá. E como é que funciona aí esse Valentim, que essa blusa sua? Pois é. Vamos marcar, deixar bem marcado aqui essa marca Valentim, porque é uma tradição do esporte, né? Que o seu marido, meu amigo pessoal, que eu gosto muito dele há muitos anos, Carlos Valentim, que é um marco do basquetebol goiano, você também como professor, como árbitro, né? Sempre como professor de escolinha, inclusive. Que formaram muitos atletas. Eu conheci a bocha paralímpica no CRIR, 2015. E de lá para cá a gente vem desenvolvendo. Na época, nós não tínhamos calha, nós tínhamos um cano PVC cortado ao meio. E o calheiro ficava segurando esse cano para que a gente pudesse jogar. Mas eu fui vendo a necessidade de termos o equipamento necessário. Então, a partir do momento, eu comprei uma calha de ponta e essa calha eu comecei a reproduzir. Porque se eu estava com uma calha, o meu colega também deveria ter, para que a gente pudesse jogar, né? Ter o esporte em si. Era mesmo padrão, mesmo nível. Exatamente. Né? Me dei por mim, eu já estava comprando kits do Everton, que é o Bandia Bocha, do Paraná. Comprei 10 kits, desses 10 kits eu comecei a revender para que outros pudessem ter o material. E hoje a Valentim Bocha Gin está no mercado. É uma MEI muito pequenininha, é uma de garagem, mas que começa a ter a projeção.
já consegue enviar as bolas, já consegue o kit de arbitragem, que é todo personalizado. Quando você fala enviar bola, o kit de arbitragem, é para o interior também? Nós temos também no interior? Recentemente eu entreguei 6 calhas para Brasília, para o IBRES, que é o Instituto de Bombeiros, que trabalha com ação social, e 4 kits de bocha. Mas eu tenho enviado calhas e kits de bocha para o Brasil todo. Ah, para outros estados, inclusive. Não só para Goiás, mas para outros estados também. Outros estados. Fátima, nosso tempo aqui, você sabe, televisão, como é que funciona. Tudo cronometrado. O nosso tempo, infelizmente, está acabando. Mas eu gostaria que você voltasse outra oportunidade. Era um prazer. Com toda a sinceridade, né? Você sabe como é que eu sou, né? A gente fala sempre a verdade. E voltasse em outra oportunidade, com outras, acrescentando novas coisas para nós sobre a bocha. Que nós sabemos do conteúdo seu, é muito grande, muito vasto. E essa atividade, ela é muito produtiva e muito útil e necessária. Necessária, justamente. Para o estado de Goiás, não, para o Brasil e para o mundo. Né? Isso que vocês fazem aqui, que sirva de exemplo para muita gente que poderia estar fazendo muito mais pelo esporte e que, às vezes, por desconhecimento, né? Às vezes por desconhecimento, é lógico, nem todo mundo conhece. Nós conhecemos, nós já fizemos 1.300 edições praticamente, sem repetir muita gente, né? Então nós sabemos o que, que é a necessidade de cada um. Tá? E o que, que representa... O esporte é um leque, né? É, em termos de utilidade, né? De aproveitamento. E essa turma toda aí? Essa é a turma da ABP, DF. Isso aí é no Campeonato de Bocha, né? Regional, né? Foi regional. Campeonato de bote, né? É, foi agora em Brasília, em junho do ano passado. Você está lá? Pois é. Por coincidência, eu estou, você está lá. Jogando para Brasília. Por coincidência, ainda, né? Ainda. Ainda está jogando para Brasília. Uhum. Aí você... Esse Isaac. Também é o Isaac. Esse já é na Copa Brasiliense. O que eu seguro na mão ali é um fato interessante. É uma mãozinha, um auxiliar, né? Uma piteira. Eu uso para empurrar a bola, quando coloco a bola na calha, e eu não tenho como levantar o braço, minhas limitações não permitem isso. Então eu uso essa piteira. É, uma... Então a piteira é isso. Isso. A piteira é uma... Pode ir na boca como na mão. Pois é, ela pode ir na parte do corpo onde você tiver melhor condição. Sim, né, de movimento. Como tem atletas que jogam com o pé, sim. Como tem atletas BC3 que jogam com o joelho. A piteira ela pode ser usada em outros membros também? Mas no boca pé eu nunca vi. É boca e mão. Boca e mão. Boca e mão, praticamente boca e mão. Como tem o capacete também, que tem essa mesma vertente da piteira que alcança. Qual a necessidade do capacete? O atleta que não tem braço, não tem perna, ele joga com a cabeça. Ah. Então ele coloca o capacete. O capacete ele também empurra a bola com a cabeça. Ele empurra a bola com a cabeça. Nós temos vários atletas. Olha, essa foto é de 2015. É, a Thaís e eu, como atletas do BC3. Essa calha ela foi servida pelo... Então... de Trindade, como que chama? Vila São Cotolengo. Vila São Cotolengo. A Dinamara, que é professora no CRER também. Esse já é um equipamento meu, produzido pela Valentim Bochagin. Você manda fazer Isso. esse equipamento? Eu trabalho com terceirizados. Com terceirizados. Ela você é compra de... pronto ou manda fazer? Manda fazer. Manda fazer. Ela é de MDF, toda personalizada. O fundo é de acrílico. E o pedestal todo desmontado. Então, quando você solta uma da outra, ela cabe dentro desse baú que está aí do lado. Essa largura que tem é suficiente para a bolinha passar dentro, é isso? Exatamente. Tanto faz... A bolinha tem 8,5 de diâmetro. 8,5 de diâmetro. É. Ela ali vai para uns 10 e ela passa tranquilamente. Tá, e essa mesmo equipamento é usado é para o infantil também. Isso mesmo. Muito legal. Nós começamos a despedir, mas eu estou te falando do conteúdo que é muito grande. Nós temos que falar mais em outra oportunidade. Maravilha. Você já se sinta, vocês já se sintam convidados para estarem conosco. E nós recebemos aqui
simpático recuerdo, né? É, simpática eu, lembrança. Eu costumo dizer, você aceita a minha bolacha? E a pessoa diz assim, não estou com fome. Falei, mas você vai gostar. E aí eu apresentei com essa bolacha da Valentim Bosch Agim. E também o nosso chaveirinho, que serve para colocar uma chave e vai lembrar. Vamos da Valentim Bosch Agim. Isso aqui, da minha parte, eu não uso. Eu guardo. Ah, ótimo. Eu guardo. Eu costumo, as coisas que a gente vai ganhando, eu vou guardando, porque vai empilhando, vai virando volume, mas é um volume que me agrada muito. Com certeza. Cheio de recordações positivas. Tá bom? Faixa, muito obrigado. Isaac, obrigado pela presença de vocês. O nosso Esporte em Ação. Gostou do nome, Esporte em Ação? Estamos atuando, né? Não é? Atuando. Estamos aqui. Ação é isso. À disposição para praticarmos sempre uma boa ação em favor dos esportistas, de quem faz esporte. E isso aí nós incluímos todo mundo. Nós incluímos os praticantes, os dirigentes, os técnicos, todo mundo. Os médicos. A família em si, mesmo aquele que não é de sangue, ele junto com um ou outro se torna uma família grande. A Bocha é uma família. A Bocha é uma família. Maravilha. Encerramos com essa frase aqui. A Bocha é? A Bocha é uma família. A Bocha é uma família. Encerramos com essa frase que vai ficar na memória de todos nós. Assim seja. Assim seja mesmo. Estou guardando essa frase para mim já. É sua, mas vou utilizar sempre. Fique à vontade. Duas modalidades também posso? À vontade. Então tá bom. Gente, muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam aqui no nosso Esporte em Ação. Mais uma aula fantástica, mais uma lição de vida. Não é lição de vida só para o paradesporto, não. Lição de vida para a vida. Esporte é vida, esporte é saúde, esporte é inclusão social, esporte é prazer, é oportunidade de conviver com pessoas que nos fazem crescer cada dia mais como seres humanos. Nós estamos tentando melhorar e aprendendo com vocês. A cada dia que passa, a cada programa que realizamos. E aqui nós trabalhamos em equipe também. Você observou o Kennedy aqui, né? O Kennedy é o nosso diretor, hoje ele é câmera, é diretor, é, tudo é o Kennedy aqui. Hoje é o Kennedy que põe a gente no ar, é o Kennedy por todos. Que faz tudo aqui para que nós possamos transmitir da melhor maneira possível esse programa Esportes em Cena. E a Luana que produz nosso programa sempre. Agradecemos a vocês que estiveram aqui, que nos honraram com a presença, e você que nos acompanhou pelo YouTube, nos acompanhou em casa. Estamos sempre aqui à disposição de tudo que diz respeito ao esporte. Somos todos Esportes em Ação, somos todos Esportes para Desporto, à disposição de vocês. Muito obrigado e até a próxima.